Boa tarde, pessoal. Vou fazer um vídeo aqui sobre barulho no ventilador da geladeira Samsung, tá ok? Essa geladeira ela vem apresentando esse barulho. Eu não sei se dá para captar no vídeo. Eu vou chegar aqui bem perto para ver se vocês conseguem ouvir. Esse barulho vem do ventilador da geladeira que circula o ar frio dentro dela. Eu vou mostrar o modelo, mas é uma geladeira Samsung side by side, desse tipo aqui, tá? Esse painel. E quando eu abro a geladeira, talvez dê para perceber no vídeo, o barulho do ventilador vai parar, tá? Eu vou abrir para mostrar o modelo e vamos ver se o barulho vai parar. Parou o barulho, né? O modelo da geladeira é esse. Eu vou colocar na especificação do vídeo depois para procurar a palavra-chave. E o ventilador fica aqui, nesse compartimento aqui, tá? Eu vou ter que tirar isso tudo aqui para acessar ali. Tiro os parafusos para acessar o ventilador, tá bom? Eu vou ter que desligar a geladeira da tomada, tirar essas coisas que tem dentro aqui para fazer o meu caminho livre para chegar lá. Daqui a pouco eu volto. Então, pessoal, eu estou de volta aqui. Eu já retirei aqui as prateleiras que eu preciso. Não foi preciso retirar todas, tá vendo? Porque a parte que eu vou retirar é só daqui para baixo, tá? Então, para retirar isso é fácil. Tá vendo aqui, ó, já tá tudo sem todas as prateleiras. Para retirar você tira um parafuso Phillips aqui, outro parafuso Phillips aqui, tira essa capinha, tá? Tira uma, tira duas, tira um parafuso Phillips aqui, parafuso Phillips aqui, e aqui embaixo também, nessa parte aqui, você tira um parafuso aqui, tira o outro aqui e tira o caninho daqui de dentro e puxa isso fora, tá ok? Depois só levantar aqui, essa parte aqui de baixo. Então, para fazer isso, as ferramentas que a gente vai precisar são essas daqui. Uma chave Phillips, tá ok? E depois, como o problema desse barulho no ventilador é provavelmente causado por gelo, a gente vai usar um secador de cabelo. Nossa, a palavra quase não me veio agora, hein? Um secador de cabelo para derreter esse gelo mais rápido, tá ok? Eu vou tirar aquela parte ali e volto daqui a pouco. Pessoal, o que aconteceu aqui foi o seguinte. Eu tirei esses parafusos de cima, tá vendo? Tirei aqui essa peça. Na verdade, esse cano aqui ele vai até o final da geladeira, então eu não consigo tirar. Eu vou deixar ele de lado aqui, não atrapalha. E quando eu fui tirar esses parafusos daqui, eu vi que estava congelado. Esse aqui não sei se vai dar para ver, talvez não, pela posição da câmera. Eles estão congelados. Então, eu vou usar o aquecedor para derreter esse gelo aqui, tá? E tirar essa peça toda. Eu já volto. Tá ok, pessoal. Então, seguinte, eu tirei todos os parafusos e depois foi só puxar as laterais. Pode botar um pouquinho de força, que ele tá preso por clips de plástico. Não quebra não. Puxa com jeitinho que não quebra. O meu aqui eu até tive alguma dificuldade para puxar, porque ele tá cheio de gelo por dentro e o gelo grudou. Foi um pouco difícil puxar. Quando puxar, ele vai soltar mais ou menos assim esse espaço aqui, ó. Espaço aqui de uns 8 dedos, de repente. Você para de puxar. Vem aqui e tira esses plugs. Deixa eu dar tá difícil de dar um zoom aqui, mas tira esses plugs aqui, tá ok? É só vir com cuidado aqui e tirar.
tirei os dois, tá ok? Agora é só continuar puxando. Voltamos. Olha aí, pessoal, quando eu tirei a tampa onde fica a ventoinha, olha como é. Aqui são aqueles dois plugs que eu falei, que você tem que tirar. E olha como tá aqui de gelo. Muito gelo, né? Essa aqui é a cavidade da ventoinha. Então ela roda aqui. E olha aqui esse gelo, como tá. Tá muito congelado. A ventoinha acaba raspando nesse gelo aqui. E por isso dá aquele barulho. Tá ok? Então eu vou usar o secador para derreter esse gelo. E vou remontar tudo. Então a visão é essa, ó. Eu vou mostrar para vocês agora aqui o lugar que eu tirei, onde fica a ventoinha, que também tem bastante gelo. Eu vou botar ali para começar a derreter, enquanto eu tiro esse gelo aqui, tá? Depois que esse gelo derreter, ele vem para esse lugar aqui embaixo. Aqui tem um dreno, isso vai para trás da geladeira, tem um recipiente lá, essa água cai toda lá e com o tempo ela evapora, tá ok? Então eu vou fazer aqui e depois mostro para vocês. Ah, mas antes eu vou mostrar o recipiente aqui da ventoinha. É esse, tá vendo? Parte de trás dele. Aqui fica a ventoinha. Ó. E girando ela, já dá pra ver ouvir o barulho de raspar no gelo. Ó. Tá ok? Então eu vou tirar vou raspar esse gelo, vou derreter esse gelo e voltar com ele pro lugar. Tá ok? Até daqui a pouco. Pessoal, voltei aqui para mostrar para vocês só um pedacinho do processo de usar o secador de cabelo e dá para ver já bastante aí, ó, como a água tá derretendo, tá vendo? Vou ligar aqui e mostrar para vocês um pouquinho. Vou continuar aqui o processo de derreter o gelo e volto daqui a pouco. Então, pessoal, voltando aí, ó, mostrar o resultado depois de usar o secador de cabelo. Dá pra ver que não tem mais gelo nenhum, tá ok? Bem diferente do que estava anteriormente. Ele derreteu todo e foi para ali. Aproveitei que a geladeira tá aí quase vazia para dar uma moral, né? Dar aquela limpeza. Dona Maria aí agradece. Então ficou limpinha. Tá aqui a peça também, que eu não tirei, tá limpa. Mais uma vez aí, ó, completamente sem gelo. Tá ok? Limpa, livre de qualquer gelo. Ali os plugs direitinho. Vou mostrar pra vocês agora a parte da ventoinha, que eu também tirei o gelo. Tá aqui, ó. Lembra como é que tava? Cheio de gelo por aqui assim. A ventoinha tá aqui, já fiz o teste nela. Tá girando livre, sem barulho algum. Aqui os plugs, ó. Não tem perigo de errar aonde vai cada um, porque eles são diferentes. Esse aqui só tem 2 plugs, tá ok? E esse aqui, apesar de ter 4, só 3 ativos. Tá? Mais uma vez aí a peça, olha, completamente limpa, livre de gelo. A ventoinha aqui, ó, girando, sem barulho. O único barulho aqui nela é o do meu dedo. E agora é só montar. Eu vou montar novamente ali, tá ok? Ligar a geladeira pra gente fazer o teste. Só voltar aqui antes de instalar, quero mostrar pra vocês uma coisa bacana, que só dá pra ver quando ela tá desmontada. Onde estão as garras que prendem ela, os clipes plásticos. Então, ó, aqui tem um, aqui tem outro e aqui tem outro. Depois de tirar os parafusos que ficam aqui e aqui, você vem puxando ela com cuidado
ela desagarra aqui em cima, a primeira parte sai aqui, tá? Depois tem 1, 2 e 3. Do outro lado a mesma coisa, parafuso, parafuso, o clipe plástico 1, 2 e 3, tá ok? Tá aí, pessoal, ó, geladeira remontada, tá? Só falta eu colocar as gradezinhas aqui, mas tudo no lugar, com os parafusos, tá limpa. E eu vou fechar aqui e a gente vai ver se tem algum barulho. Fechei a geladeira, vou esperar um pouquinho para ver se aparece algum barulho. A princípio não tem barulho nenhum. O problema foi resolvido. Tá ok? Tá aí a geladeira, sem nenhum barulho. Vamos ver se todas as partes estão funcionando aqui. Água. Tá ok. Vou jogar essa água fora. Vamos ver esse gelo. Tá aqui. Tudo funcionando. Tudo reconectado. Tá ok? Então, se vocês tiverem alguma dúvida aí, quiser comentar, dá um like no vídeo aí, compartilha. E se tiver alguma dúvida, deixa aí, que eu vou tentar responder todas, tá ok? Muito obrigado.